Thalita, você é curitibana? E eu sou curitibana. Quais são as coisas que você já fez na sua vida assim de trabalho? Ou a sua trajetória, resumidamente, é. Eu sou assim administradora de formação. Em Curitiba trabalhava na área de análise de investimento de empresa, assim. E depois quando só que eu percebi que não era isso que eu queria, porque eu sou filósofa, né? Em primeiro lugar, assim, lá desde os 18 eu estudo filosofia. Então essa assim sempre foi o que paralelamente mais eu nutri na minha vida, né? Foi o que deu profundidade. Eu falo assim, onde eu ganhei profundidade foi na filosofia. A administração foi a faculdade que eu fiz pro meu pai não me encher o saco de você fazer filosofia. Essa é a verdade, assim. Que é onde me nutria, onde eu me sentia feliz era sendo filósofa, dando curso, dando Legal. palestra de filosofia. Tá. Quando eu vim pra cá que eu mudei essa visão, né? A vida me fez nascer como empreendedora, assim. Não foi uma coisa que eu planejei, não foi romântico, né? Legal. Foi bem roots mesmo, assim, Legal. né? Então, eu não sei se eu vou aproveitar essas coisas que você já falou, que eu já estou gravando, né? Você já tá gravando? Ah, Já. não, então eu achei que você tava só olhando Não, eu só tava mesmo, mas acontece que eu precisava saber quem você é para te apresentar. Entendi. Tá bom? Então, acho que podemos começar? Pode ser. Bom, então nós estamos aqui em São Francisco Xavier, ao lado de uma casa maravilhosa que chama-se. Como é que chama É o aqui? casarão. Aqui é o É o casarão, né? parque municipal, mas é o Isso. casarão, É o né? Parque Municipal. Nós vamos entrevistar hoje a Thalita Mazepa, que é uma curitibana que, de administradora de empresas, passou a ser a mãe das filhas da mantiqueira? Como que é? É. Pode falar assim, não? Eu acho que ficou muito Eu forte. dei um nó na minha cabeça. Uma das mães. É, pode ser assim, a Gestora. gestora, eu gosto Não, da mãe não é melhor que coordenadora. gestora? É, Porque mãe mãe é não. forte. A mãe é muito forte, né? Legal. Ô, Thalita, então, vamos contar um pouquinho de como que você teve essa ideia, né? De tendo feito uma trajetória dentro do meio empresarial, vi parar aqui na Serra da Mantiqueira, nessa micro cidade, é um distrito, São Francisco Xavier, bem pequenininho, e gestar não, e dar à luz. Eu tô com dificuldade de achar o verbo. Gestada, eu tô me sentindo E assim. criar, e Criar. co-criar filhas Isso, da criar. Mantiqueira. Pronto. Pronto. Pronto, agora a palavra é com você, Thalita. Olha, essa trajetória, Chico, assim, foi algo que eu acho que não é a coisa que a gente aprende na faculdade, né? Primeiro, assim, a gente sempre aprende a planejar, coordenar, executar, né? Palavras clássicas na administração. E não foi o que a vida me mostrou, né? A vida, na realidade, ela me deu a minha melhor trajetória, que foi a não planejada, né? Foi aquela que a gente se abre e deixa fluir, né? Então, as Cílias da Mantiqueira, a minha vinda para cá foi puramente intuitiva, né? Eu já conhecia São Francisco desde 2002, vinha para cá quase todo mês, apesar da distância de Curitiba, né? Mas em 2012 foi uma necessidade tão forte de mudar de vida, de voltar a resgatar as raízes de vida, assim, o que realmente vale a pena viver, pelo que vale a pena viver, né? Que eu decidi passar um tempo aqui. Na realidade, não era um plano de vir morar definitivamente. Eu não achava que isso era possível, Não né? achava. Não, não, isso E não como é que achava foi? mesmo. Foi uma coisa externa que deu clique em você ou foi a partir de uma sede, uma fome de. Eu vi assim, eu, né, como profissão de administração, ela foi uma profissão, assim, uma desculpa pro meu pai deixar de eu fazer as coisas que eu gostava, né? Então, assim, eu nunca relacionei a administração como um lugar de realização, né? Então, sempre foi algo mais para ganhar dinheiro, sempre foi algo mais para ocupar meu tempo, ainda que fosse tantas horas por dia, mas nunca foi num lugar de paixão, de vocação, né? Então eu era muito desconectada da minha profissão, mas ao mesmo tempo chega uma idade, a gente precisa que ela dê certo e a gente precisa sustentar isso a longo prazo, né? Então, só que eu acho que se a gente não tem uma motivação muito profunda para ficar muitos anos fazendo algo que a gente não gosta, chega uma hora, acabam as desculpas. E eu estava já sem desculpa e muito infeliz, né? Porque eu, na realidade, eu queria, desde menina, eu sempre busquei o sentido da vida, sempre busquei assim, esse autoconhecimento profundo. Para mim, o que se contava que era a vida e o que eu via não parecia que tá tão certo, tão conectado assim, né? Então eu sempre fui nessa busca e quando eu fui indo para a área profissional, ganhar dinheiro e vocação e profissão e trabalhar todos os dias, tantas horas por dia, eu chegava a trabalhar 12, 14, 16 horas dependendo do dia.
isso foi me afastando das perguntas essenciais da vida, né? E eu senti esse afastamento de mim mesma, né? Então, com 28 anos, eu já estava tão sugada, assim, que eu falei, até onde essa conta eu vou dar conta dessa conta, né? De ficar com esse tipo de vida, com esse estilo. Mas foi uma estafa psicológica ou física, ou as duas? Eu acho que refletiu diretamente no físico, assim, né? Não, não no formato do corpo, que meu corpo sempre foi pleno, mas assim, mas sim, eu comecei a ter pressão alta, ansiedade, coisas que era o próprio corpo falando, não é mais teu caminho esse, né? E essa coragem de mudança eu não tinha, porque não estava no meu script, né? Mexer na vida antes de tal idade ou de atingir tal objetivo financeiro. Porque para mim morar num lugar desse, a pessoa teria que estar totalmente já realizada, já está totalmente resolvida, e eu não Depois de tinha isso. aposentada, né? Exato. Olha só que Lá para armadilha. frente, né? E aí eu falei, ué, por que não tentar, né? Por que não pelo menos passar um tempo e ver o que eu quero realmente fazer? Então, mas você não caiu na armadilha, né, por exemplo, de começar a achar muletas para continuar aquela vida que você vinha levando, né, que te dava, proporcionava uma estabilidade financeira e tal, e assim, você poder ter recorrido a medicamentos, a terapias, mas você resolveu vir até aqui e passar um tempo para ver se era Eu acho que possível. a vida é a vida assim, é aquele negócio, se a gente não muda, ela nos muda, né? Então, assim, não foi assim tão consciente assim, né? Gerou um momento que realmente assim, uma porta se fechou, né, profissional importante assim. E eu precisava tomar uma decisão. Eu refazia tudo, né? Tudo, todo, toda a vida, né? Ou eu tentava outra empresa, mas não fazia sentido. Eu não tinha força para bater em outra porta. Não tinha o menor sentido bater em outra porta. Se eu batesse na outra porta, a infelicidade eu acho que ia me tomar de um jeito que eu não ia dar conta da infelicidade disso, É, mas né? você soube escutar isso, perceber, né, que essa voz que o corpo estava te falando, que você não ia ter energia, porque outras pessoas podiam ter arrumado meios, né? Falar assim, não, eu vou, sei lá, tomar um remedinho para ficar bem e para conseguir pedir um novo trabalho ali, né? E você não fez isso, né? É porque por mais medo que dê, dá medo, Chico, assim, deu medo. E deu errado algumas coisas, muitas deram errado. Mas talvez elas deram errado porque eu tinha muito medo, né? Eu não tinha assim essa. Eu acho que quando a gente faz uma mudança desse estilo de vida, assim, né? Sair de uma cidade, uma capital, como eu saí de Curitiba, né? E vim parar num lugar desse. Existe esse lugar assim interno assim que tem que ter o medo, mas tem que ter esse amor de busca junto, né? Eu tinha mais medo do que amor de busca, eu estava mais perdida, né? Às vezes a gente gosta de contar uma boa história, mas na realidade ali a minha história assim naquele momento é tudo que eu tinha medo aconteceu. E de certa forma foi bom. Mas eu acho. Porque eles zeram a gente vê que é possível sair daquele lugar do medo, né? Mas assim, todos os medos de ficar sem dinheiro totalmente fiquei, né? E era uma coisa que na minha estrutura de familiar eu não tinha esse problema, né? Então, quando eu me deparei com situações assim que me davam muito medo e eu vivi elas, isso para mim, e eu vi que elas passam, né? Passam de acordo ao que a gente sente dentro. Então, demorou algumas para passar porque eu arrastava o medo, né? Tá. E não Então, tomava em vez de consciência do que você tinha. enfrentar, você ficava arrastando, evitando Exato. aquela situação que o medo estava O gritando ali. medo estava gritando. E às vezes, assim, o medo é o preço que a gente paga, assim, né? Se a gente escolhe viver com ele, é isso. A gente vai bater em outra porta de outro trabalho, tendo a mesma vida infeliz que a gente tinha, mas aí aquela verdade que está aqui dentro, a gente não escuta. A gente para de escutar nosso coração, né? Então a gente deixa que a mente, assim, ela raciocine, equilibre tudo, mas o nosso coração, ele está sempre pulsando. Ou ele vai no corpo numa doença, né? Ou aquelas crises de ansiedade e pânico que a pessoa não sabe de onde vem, aqueles domingos que a pessoa já tá com, né? Tá em crise existencial, mas por quê? Porque não está se escutando. E a gente foi condicionado a não se escutar, né? Condicionado a repetir. O que aconteceu no colégio? A gente repetia. A gente repetia o alfabeto. Onde a mãe ficava feliz? Quando a gente voltava com o nosso nome escrito, né? Porque a gente aprendeu a repetir. A gente aprendeu a fazer o que nos diziam, mas a gente não aprendeu a se escutar, não aprendeu a aprender, né? E essa falta de aprendizado com a vida, com as coisas que acontecem, é que fazem a gente ir seguindo um roteiro. E quando a gente não tem um roteiro, A vida se encarrega de se a gente traçar. não está nesse roteiro, normalmente a gente fica em pânico, É. né? Por quê? Porque está fora dessa caixinha.
E às vezes o fora dessa caixinha é outra caixinha, porque tem a caixinha hoje também, né, do cool, do namastê nesse sentido, né? Mas que também, no fundo, às vezes acaba sendo outra caixinha, É, que você porque. perceba bem se não é outra muleta que Exato! você está arrumando, né? Qual é a sua verdade? Para mim tem um pouquinho de namastê e tem um pouquinho de trabalho, 5 horas da manhã, 6 horas trabalhando, né? Tem dias de pausa, mas assim, qual é a sua forma de viver? O que está fazendo sentido, né? Tudo que faz sentido a gente sente, né? E esse é o ponto, assim, né, de mudança na vida, assim. E essa coragem, eu acho que, assim, por mais que a gente venha e more num lugar desse, se eu te falar, Chico, quando eu decidi morar aqui, eu já moro há 10 anos, né? Então, desde 2012 eu vinha, 2012 eu me mudei. Meu plano era ficar um tempo, não tinha uma métrica exata. E eu ficava girando em círculo. Eu falei, mas o que que eu vou fazer? Eu não sei, nem tenho onde trabalhar aqui. Ah, mas primeiro você veio, Eu vim. depois você falou: o que que eu vou fazer no lugar Exato. que eu amo estar? Exatamente, assim. Porque para mim, a minha mente respondia o tempo inteiro, não era possível, não é possível, não é possível. E para mim era tão forte esse não é possível que eu girava em círculo. Então eu falei, bom, eu vou arrumar trabalho em São José dos Campos. Aí eu Porque não é chegava, não possível é aqui. possível, então eu ia todo dia não, porque eu tava sem dinheiro já, né? Eu não tinha reserva para fazer o que eu fiz. Então eu falei, eu tenho que ir muito bem pensado para São José. Aí eu ia para procurar trabalho e é uma cidade totalmente diferente de Curitiba. Então eu também estranhava São José dos Campos e as pessoas me estranhavam também. Com 28 anos, né? Você Eu já era tava falante assim? já Ah, assim. Não, essa esse já nasceu assim. já nasceu mais, já nasci mais assim. Mas assim, eu também não, como eu não sabia bem o que eu queria, então até nas entrevistas de trabalho eu não era muito clara. Então, Lógico, né? era um É fracasso óbvio. atrás do outro, assim. Foi horrível, assim, né? E eu sempre trabalhei, assim, sempre fui indicada para trabalho. Então, eu fui saindo da faculdade, sempre foi muito no fluxo, né? Então, eu nunca montei um currículo, fui atrás de entrevistas. Então, até fazer isso era estranho, né? Então, eu falei, gente, o que que eu vou fazer da vida? Todo dia me perguntava isso, assim, né? E aí, claro, vinha desespero, Mas, né? Thalita, uma pergunta, você ia em que área você ia procurar trabalho? Então, eu procurava assim em administração, porque assim, o que Ainda era aconteceu? onde você se sentia confortável, né? Mas ainda assim, eu tentava procurar dentro disso, aí eu comecei a ir para a área de desenvolvimento humano. Eu falei, eu vou sair da área de finanças, que era onde eu estava mais direcionada, e Olha, vou ir para a deu área. um relaxamento aqui, assim, Exato. eu consegui respirar. Não, olha, eu olhava assim, chegou um ponto, eu acho que chega um ponto na nossa vida que a gente olha, e eu olhava as pessoas assim, saindo de manhã aqui na roça, assim, para carpinar, né, com aquela É. mochilinha, aquela lancheira amarela, né, aquele cortador de grama. Lancheira amarela chama embornar. Ai, olha, Embornar. Bornar. É. Então, eu olhava aquilo, Chico, para mim aquilo tinha tanto valor, eu falei, nossa, tem muito mais Você sentido para invejava ele, eles? total. Eu falei, cara, olha, isso para mim. E fora assim, você não tinha que se relacionar com nenhuma pessoa, tipo, era seu dia, sua vida, você e a natureza, né? Sim, Era sim, perfeito. Eu falei, sim. gente. E eu não me identificava com nada daquilo que eu tava vendo, assim, em São José, né? E as pessoas também não se identificavam comigo, era mútuo a falta de ligação, né? E, consequentemente, claro, tinha momentos que o desespero e o conhecido contavam bastante, né? Então, quando a gente não sabe o que quer, é aquela frase: qualquer vento serve, mas ao mesmo tempo não servia. Porque eu lá dentro, como o coração foi ouvido no primeiro momento, aí é pior, porque aí ele quer ser ouvido mesmo. Aí ele começa, né? Isso não, e fala, tá aí o sim, tá onde? Porque não tá, né? Não tem conta fechando aqui, né? E aí, quando eu perdi o controle, entre aspas, quando eu deixei acontecer, começou a acontecer. Quando você perdeu o controle, começou a dar certo as coisas. É, quando eu larguei mão e falei, bom, eu estou fazendo. Na realidade, eu ouvi isso de uma professora minha de filosofia. Ela falou: olha, Thalita, as coisas verdadeiras na vida demoram. Né? Aí eu entendi. Eu falei: não adianta ir rápido. Tem o tempo delas. Tenho tempo de maturar. Tenho tempo de chegar. E aí foi o que eu fiz, assim. Soltei. Aí um amigo meu falou: olha, enquanto você está aí procurando, tem um senhor de materiais de construção em São José que precisa de uma ajuda, né? Você não vai lá ajudar ele.
E aí eu saí dos terninhos de Curitiba, vida estilosa de prédio executivo, e primeiro dia, né, fui de calça social, roupa social, peguei o ônibus, já encheu de terra, né, a calça, já perdi o charme ali, chegando lá, aquele cimento, e aí eu preparei toda uma carta, eu falei, bom, para quem não sabe o que vai fazer, eu senti que tinha alguma coisa aí. Eu cheguei lá, ele não olhou nada daquilo. Não olhou assim minhas especializações, ele só olhou no meu olho. Claro. E aquilo foi demais para mim. Eu nunca fui testada nesse nível de confiança, né? E ele falou: "Ah, então eu tô falindo, eu já não sei mais o que fazer". E ele tinha uma cara de um homem muito bom. E ele realmente ele é, né? E ele é um senhor assim lá da Vila Maria, né? E aí eu vi realmente estava numa situação muito crítica a loja assim, né? E eu entendia daquilo. Eu sabia como arrumar aquilo. Né? Apesar de eu nunca ter trabalhado efetivamente com isso, né? E aí eu comecei, falei, olha, vamos por aqui, né, senhor Kina, né? Eu falei, olha, vamos fazer isso aqui. E em 2 anos eu levantei a loja, né? Nossa, então ele acreditou em Ele você, hein? acreditou mesmo, assim. E a gente foi, até hoje eu presto assessoria para ele. A gente Jura? quase 10 anos, assim. Mas então continuou o negócio. Continuou, Que não, legal. tá bem, tá fazendo 20 anos agora. Mas ele tava para Vixe, olha, fechar. cuidado, porque senão isso aí é uma É, propaganda. Você pode cair em tentação de outros virem pedir consultoria nessa área aqui, né? não. É. É, mas aí assim, aí é onde a gente começa, mas vai recosturando, né? E aí disso, numa carona aqui na Santa Bárbara, né? A Tatiana Caranda Malicarã também falou: "Pô, você é administradora? Tô precisando olhar diferente para meu trabalho, né?" E aí também comecei a trabalhar com a Tati. E aí foi aparecendo. Aí, de repente, uma empresa da Espanha me chamou para fazer uma auditoria de hotéis, assim, sabe? Mandou um e-mail: "Olha, conheci sua mãe, minha mãe morava lá, né? Conheci sua mãe, assim, ela me indicou uma pessoa no Brasil, a gente gostaria de te contratar para fazer as nossas auditorias." E aí eu percebi que a vida chega também. A Isso gente tudo porque busca. você resolveu escutar alguém que falou do depósito de material de construção que estava falindo. Na realidade, isso tudo foi por escutar que tudo tem seu tempo quando é verdadeiro, né? Quando a gente deixa de querer ter o controle de tudo. Eu acho que sim, a gente tem aquela frase também, né? A gente trabalha como se só dependesse de nós, mas confia como se tivesse uma força a mais da vida, né? Então eu nunca deixei de procurar. A diferença é que eu comecei a distensionar, né? Eu comecei a fazer de outra forma. Né, eu comecei a confiar mais de que a vida também chegaria, né, que eu não precisava ir 100% em cima dela, assim, né. E aí nisso, assim, meus primeiros anos aqui foram nesses primeiros trabalhos nessa área, então, de estruturação de pequenas empresas, né, também nessas auditorias. Eu fui tomando gosto por uma administração, mas eu não me chamava de empreendedora. Eu falei, não, eu não sou. Eu trabalho com isso. Para mim era uma palavra que eu não me reconhecia como empreendedora. Eu falei, não, não sou empreendedora. Eu só trabalho nessa área. E aí, aos poucos, eu percebi que eu não me identificava com o meu trabalho. Eu precisava amar o que eu fazia, porque eu falava para as pessoas amarem o que fazem. Eu, Eu falei, né? e eu, né? Por que que eu não amo? E eu percebi que eu gostava muito do que eu estava fazendo, de tirar as pessoas dos enroscos delas, delas poderem trocar com alguém, sabe? Às vezes as pessoas estão num momento assim, difícil. Eu percebi como o pequeno sofre mesmo, né? Sofre, tem a família no meio e tanta coisa que acontece, né? Aquilo era muito humano, Chico, sabe? Então o que eu comecei a ver de desenvolvimento humano começou a acontecer muito na prática, e muito. Né, tá com as pessoas que eu falei, o que eu quero é estar com as pessoas, né? O que eu quero é estar trabalhando para as pessoas, né? Então aos poucos eu fui Isso dando ficou outro corpo. claro. Ficou muito claro, né? O coração foi dando voz, o trabalho foi ganhando mais pessoas, e aí eu decidi fazer um curso de coaching ontológico, que trabalha justamente uma linha de filosofia com esse tipo de atendimento de você não decide o caminho da pessoa, a pessoa decide o seu caminho, mas você faz boas perguntas. Né? Então, aquilo me encantou de um jeito porque eu uni filosofia com administração, né? Aí eu comecei a atender pessoas individualmente. Olha, não sei nada do meu caminho. E eu me senti moral, porque eu fui uma pessoa assim, né? Você Também já tinha passado já por tinha aquilo, né? passado, não foi teórico. Não foi teórico, né? Então eu Então, era comecei. necessário, era um aprendizado que. Exato, a gente deixa a vida costurar, né? Deixa a vida costurar nossos roteiros, né? O problema é que a gente quer formatar tudo. Então eu só dou passo se eu enxergo.
E às vezes a gente tem que dar o passo que a gente escuta, que a gente confia. E esse ponto, às vezes, a gente quer muita garantia. Tem uma prima minha que ela mora na França, ela é médica e mora lá. E ela me falou uma frase muito bonita, assim, que ela falou: olha, na vida a gente tem que saltar, mas sempre põe um paraquedas, escolha o seu paraquedas. Então, assim, algum ponto interno, às vezes é um sonho, às vezes é recurso financeiro, né? Eu falo, recurso financeiro te ajuda a tuas quedas serem menos brutas, né? Menos doloridas. Menos dolorida, exato. É como se fosse um colchão macio. Quando você não tem, a cara é no chão mesmo, né? Talvez você vai lembrar mais fácil, É, porque doeu, né? exato, exatamente. Assim, você vai com mais propriedade. Então, assim, essas costuras, assim, de você mudar para um lugar desse, eu acho que, assim, tem a expectativa e a realidade, né? A primeira coisa que a gente tem que também entender é o que a gente verdadeiramente está buscando, sabe, Chico? Porque esse é o ponto, né? O que que eu estou buscando? Só mudar de lugar, eu posso fazer esse lugar virar tão ruim como o outro, né? O que. Não sei se você já viu, assim, quando a gente sai de férias, né? Se você tá muito estressado, você leva o problema contigo, né? Leva o celular, leva o Leva. computador. Você é o problema. Quando você saca, eu acho que essas montanhas, elas fazem a gente olhar para essa verdade interior, né? O mar expande a gente, mas a montanha, ela recolhe a gente, né? Recolhe. E aí, quando ela recolhe, você não tem como fugir de si Não, mesmo. é verdade. Ela te leva um mergulho para dentro mesmo, né? E nesse mergulho eu percebi, quando eu comecei a ter esses primeiros trabalhos, eu comecei a trabalhar 16 horas por dia porque eu era assim, não é? Sou outra. Eu tinha esse modelo, eu fui A tão cobrança era sua, estressante, né? exato, eu fui tão estressada e estressante, por quê? Porque esse modelo estava em mim. E eu não sabia fazer as coisas de outra forma, porque essa deseducação que a gente tem que fazer de nós mesmos, ah, legal, eu posso fazer diferente disso, eu não preciso fazer igual ao que eu aprendi. Eu também trabalho se eu trabalhar menos. Eu também trabalho se eu for mais essencial, né? Então eu também fui desconstruindo nesses anos essa relação também com o trabalho nesse sentido. Já disse muito não quando eu percebia que não tinha os valores que eu buscava. Quando era só uma questão financeira, eu me questionava: vale a pena, Thalita? Não é melhor você apertar um pouquinho aqui e pegar uma coisa que tenha mais sentido um pouquinho mais para frente? Então, isso também foi fazendo com que meus clientes não se descaracterizassem de quem eu sou, né? Porque eu falo assim, nessa área, há diversos tipos de pessoas, mas a própria pessoa que te procura e você que está oferecendo o seu trabalho, se você está nos seus valores, as pessoas que te procuram também têm valores parecidos, né? Se a gente vai Sim, só a pelo gente atrai, dinheiro, é. exato, se a gente vai só pelo dinheiro, pelo interesse, por qualquer coisa, a gente começa a atrair também gente que não tem nada a ver e a gente se perde. É aquilo que a gente não pode se moldar muito por fora. Porque é o que a gente aprendeu no mundo. A gente aprendeu a se moldar por fora, mas a gente não aprendeu a fazer de dentro para fora os nossos processos de vida, né? E a vida foi me ensinando a fazer de dentro para fora. Ela foi me dando os nãos quando eu tentava moldar, né? Então eu fui construindo de dentro para fora, assim. Há 3 anos atrás, mais ou menos, 4 anos atrás, né? Que aí eu já estava me sentindo mais empreendedora, com mais coragem, com essas formações a mais, né? Fiz formações mais em estratégia para também tá mais nesse, mais assim, capacitada mesmo, né? Eu sempre busquei essa capacitação, mas eu comecei cada vez mais a costurar a filosofia no trabalho, né? Cada vez mais a trazer elementos assim, falei, a gente não pode esquecer que, no, que o trabalho faz parte da vida. Ele não pode ser um capítulo à parte, né? Quantas vezes assim eu já escutei assim das minhas clientes assim individuais assim principalmente mulheres assim quando vai descrever a vida o trabalho ele está fora ele é um momento fora da vida assim né e era como eu vivia também e eu pensei isso não poderia não deveria ser assim e a gente pulsa 12 horas por dia às vezes entre ir voltar e fazer as coisas como é que ele é um capítulo lá fora eu vivo no outro momento essa incoerência É assim como se o trabalho fosse uma penitência que a gente tem que Exato. passar por ela para poder ter um momento de felicidade mais na frente. Para poder É isso? viver o que é, para a gente poder viver o que verdadeiramente acredita, né? E o É. trabalho não parece Não combina ter. com essa coisa. É muito louco isso, né? Como que a gente se deixa levar por isso, né? E eu acho que cada vez mais, sabe, Chico, vai ser desconstruído alguns conceitos. Um, que a gente tem uma profissão a vida inteira. Quem disse isso? Por que que, eu sou administradora? Eu posso ser o que eu quiser. Eu posso ser, a vida inteira a gente pode ser o que a gente quiser ser. Mas a gente se condicionou a ser uma coisa. Então, se eu sou aquilo, eu vou ser cobrado para ser aquilo a vida inteira, né? Que nem, eu sou solteira. Se eu fosse casada, eu sou solteira, então qual a cobrança social? Tem alguém.
Aí, se eu tenho alguém com a cobrança social, ter um filho, né? Casar, ter um filho, né? Se tem um filho, ter dois filhos, né? Existe sempre uma cobrança social em cima de nós, assim. E aí a gente tem que ver o quanto a gente compra isso e quanto a gente aprende a não se afetar por isso. Né? O que que faz sentido para mim? Se fizer sentido para mim ter família, ter filho, ok. Mas se não fizer, ok também, né? A gente começar a desconstruir o que é uma pessoa realizada. Porque uma pessoa realizada não é de fora, não tem aprovação social. Quando você é realizado, não você necessita é, da aprovação. É. Você é realizado. Quando você é feliz, você é. Não é o outro que reconhece. Essa verdade é tua. Ninguém precisa reconhecer a tua felicidade. Por mais que a gente tente externalizar no Facebook, não sei o quê. A verdadeira felicidade é aquela que quando você está sozinho em casa, sozinho, tudo desligado, sem distração, você está bem. Aí você sabe que você está feliz. Aí você sabe que você está realizado. Né? Mas quando você precisa que alguém esteja validando a tua realização, se questiona se você está realmente realizado como pessoa. Porque essa realização, assim, ela tem que estar com a gente sempre. É a nossa verdade de vida. Né? E esse é um lugar que ele traz essas verdades. Qual é a nossa verdade? Né? Porque isso ninguém tira. Perder financeiramente a gente perde. Fracassar... terminar relacionamentos a gente termina, mas o que está sempre com a gente? O que que a gente leva dessa vida? Né? E esse é o ponto. Né? Então, quando eu fui vendo, eu falei, eu quero falar disso também nos trabalhos, tem que ter espaço, tem que ter espaço para ter vida. Né? Então, foi aí que eu comecei a trazer, tanto no coaching ontológico, nesses processos mais individuais, como também nessas mentorias, e comecei a abrir e olhar para a comunidade. Eu nunca tinha olhado para a comunidade de São Francisco, né? Eu tinha a minha vida Quantos aqui. Quantos anos você demorou para olhar? Foram 5 anos, assim, para olhar. Até então, assim, eu tinha os lugares que eu trabalhava, né? Um ou outro lugar, eu sempre fui uma pessoa, apesar de ser falante, mais discreta, né? É. Um pouco das minhas raízes lá de Curitiba. Eu sempre fui muito na minha. Muita gente nunca tinha nem me visto aqui, né? E eu, né, morava em Santa Bárbara, vinha fazer meus trabalhos e voltava para o meu cantinho, né? Essa era a minha tônica. Mas aí eu senti, nossa, essa natureza me ensinou tanto que eu comecei a olhar para a comunidade. Até por tantos anos já, como filósofa, eu já tinha uma atuação voluntária, já sabia estruturar também projetos nesse lugar, mas nunca tinha dado vazão, né? Assim, aqui em São Francisco, né? Então eu comecei a olhar e o primeiro lugar que eu bati foi no colégio, né? Na escola Mando Cobra, né? Falando com a diretora Lucimara, eu falei, olha, eu queria muito ajudar em algo aí, né? Será que eu posso conversar com jovens? Eles precisam de ajuda de vocação? Porque eu acho que também uma coisa que é importante, principalmente o que eu aprendi aqui na roça, é isso, assim, né? As pessoas também vêm muito no lugar de querer ensinar, mas pouco de querer aprender. E eu considero que esses 5 anos foi de aprendizagem pura. Então, eu também pergunto se eu posso interferir, se quer ser interferido, né? Porque eu acho que é aí onde você realmente contribui. Às vezes, a gente vem com as ideias prontas. Não, porque eu vou trazer tal coisa para a roça, eu vou trazer tal projeto, tal coisa. Sem perguntar se as pessoas querem. Claro. Eu acho que existe um respeito pela cultura local, né? Eu respeitar a minha raiz, de onde eu vim, e tudo que eu ganhei na minha raiz curitibana. Mas também, ao mesmo tempo, respeitar o lugar onde eu quis me inserir, onde eu estou hoje, e ver o quanto do que eu trago as pessoas querem. E esses 5 anos que você passou aí, que você falou que foi de aprendizado seu, como é que foi? O que, que você aprendeu? Eu aprendi aqui? Mais, assim... Com a comunidade que eu falo, né? Com a comunidade pouquíssimo. Assim. Eu trabalhei então foi aprendizado interior. Interior você... e com a natureza. Aí tudo foi bem. Nesse ah, lugar. Tá. Foi um processo interno. Foi tá. Mais um processo interno, entendi. Assim. Né? Então, eu aprendi muito desse silêncio, disso que eu te falava, assim, olha, se você quer saber o que você está cultivando interiormente, só você tem essa resposta, ninguém fora. Se alguém te der fora, desconfie. Nem teus pais podem te Com dar. Com certeza. Então, assim, eu fui encontrando certas respostas, certas seguranças, certas coisas que realmente me angustiavam muito, e aprendendo com essa certeza que eu olho na montanha, né? Você olha o tamanho da imponência da montanha, da natureza, não tem dúvida. Elas cumprem a sua função na natureza, né? E isso para mim foi muito rico, entender desse fluxo da vida, entender, né? Eu nunca apreciei uma estação como a gente começa a apreciar aqui, esses ciclos, os ciclos que a gente vive em cada dia, né? Então, assim, esses primeiros anos eu fiquei muito nessa relação. E você morava sozinha? Morava, sim. Isso foi importante também, né? Foi sim. Depois, na propriedade, depois também teve um caseiro, né? Que se tornou um grande amigo, assim, uhum. Né? Mas, assim...
ao mesmo tempo ele também tinha a sua vida individual e eu também a minha, assim. Então não era totalmente sozinha, ainda que no início sim. Primeira noite na roça que apagou a luz, eu falei, gente, que breu. Eu cheguei a rir, tão escuro. Falei, eu vou dormir. 7 horas da noite, eu falei, acho melhor eu ir dormir, isso sim, né? Aquele cadeadinho no portão que você fala, gente, é só Aquilo psicológico, não não é nada. é. Aquilo me dava uma tensão, porque tirar essas tensões da cidade, de olhar para os outros de forma tensa, sempre achando que alguém vai fazer alguma coisa, é uma coisa que a cidade nos entristece, mas ela leva para esse lugar, né? Você não anda na cidade em paz, você não aprecia olhar as pessoas, né? Você sempre está olhando desconfiado em quem está perto, quem está longe, então tudo tem que estar sempre muito fechado, muito seguro, muito perto, né? Você sempre anda assim na cidade, né? E aqui, quando eu olho assim, carteira de um lado, coisa do outro, assim, essa paz de espírito, assim, né? De comunidade, eu acho que são coisas assim que, infelizmente, assim, por mais que a gente fala isso, vira até propaganda, né? Assim, e dá medo de perder isso, assim, né? Porque Eles é estão uma fazendo propaganda desse lugar aqui, dessa paz, dessa paz. Mas né? eu acho que eu estava me questionando sobre isso hoje, Thalita. E eu falei assim: não compete a mim. Eu tenho que falar do que é bom. A gente tem que falar isso, né? E de alguma maneira vai tocar nas pessoas. E a gente espera que esse tocar vai contagiar outros, e sabe? É acreditar que isso é possível ainda, Sim, né? é. Eu acho que talvez essa mensagem de esperança existe, assim, né? É óbvio que a gente não dá para generalizar, né, Chico? Não é todo mundo bom, Não, claro que não não, é. mas tem isso existe no mundo Mas é ainda. aquela coisa que você falou, quando você estava na administração, que você saiu um pouco da área das finanças e foi para o humano, é uma mudança interna, que você parou de encontrar aquelas pessoas que lidavam só com grana, que estavam pensando só no ganho, e foi um pouco para o lado mais humano, que é uma troca que você não mede tanto, sabe? Que você se entrega e recebe e dá, né? Eu acho que acontece assim também, no momento que a gente acredita que o que a gente está fazendo é bonito, a gente não precisa ter medo do resultado, porque, pô, você está sendo bonito agora? Por que que o resultado não vai ser, né? Quem que Exato. diz para mim que não vai ser, né? Como é que ele vai ser incoerente a todo o Não, processo, né? é. Ele não é incoerente, né? O que a Isso é gente uma está coisa que eu chamo plantando. de fé. É. E tem mesmo, eu acho que tem um pouco de fé, mas essa fé carregada também do princípio da ação, né? O que que está movendo essa ação, né? Cada vez mais, principalmente nessa área de desenvolvimento humano, né, se fala muito desse propósito. E eu acho que na pandemia as pessoas estão questionando quais são seus propósitos de vida, Sim, né? está tendo Todo esse mundo está valor. tendo essa reflexão, porque a gente não teve tempo, eu acho, de refletir. Talvez a quarentena traga isso para as pessoas, um tempo de reflexão. O que que é essa reflexão? É olhar para dentro. Se Maomé não vai à montanha, a montanha vem a Maomé. É isso que A eu te imponência da falo. montanha chegou Exato. nas A pessoas. gente teve que ser obrigada a parar um pouco e olhar para si mesmo, né? Então, eu acho que também esses movimentos todos que a gente vê das pessoas, o êxodo urbano que a gente está vendo, é porque as pessoas simplesmente pararam para refletir. Aquilo que a vida me obrigou lá em 2012, é isso que você quer mesmo, Thalita? Com 28 anos está assim, você acha que vai até quando assim essa história? Muitos também, 2 semanas de quarentena, 1 mês, 2, 3 meses, né? Um ano e meio. Até quando? Até quando, eu acho que até quando a grande maioria conseguiu olhar para isso e falar, eu tenho coragem de não quero voltar ao mesmo, né? Eu, quando eu escuto voltar ao normal, eu falo, que normal? Qual normal nós estamos falando, né? Eu falei, eu não entendo, o que que é normal, né? O normal, o que que tá aqui dentro? Foi o normal que nos levou a esse ponto Exato. de Foi o insuportável. normal que deixou a vida insuportável, o normal que deixou a vida doente. Quer voltar ao normal ou construir algo novo com isso, né? Eu acho que se a gente pega o valor do que a gente está vivendo e constrói algo novo, né? E sai dessas seguranças falsas, porque é isso, né? Essas ondas de segurança do medo, mas que ele te deixa dentro dele. É, O claro. desafio é você pegar o medo na mão e caminhar com ele. Foi isso que eu aprendi nesses anos, assim. Ah, eu sinto medo? Sinto. Mas eu aprendi a andar com ele. Eu pego ele na mão e falo, vamos. Vamos lá, né? Vamos Vamos tentando, lá, né? pega o seu neguinho junto com a mim e vamos embora. E aí, mas quando eu olhei para a comunidade de um lugar assim de mais ação, primeiro foi com esse respeito de ver o que que a comunidade queria, né? Então, devagar, porque eu Mas acho você que na começou roça pela escola, bati a interessante, porta né? na Você escola. achou que ali era mais É possível. porque eu já também já tinha trabalhado com jovens, dava aula de filosofia para jovens, então era um lugar para mim conhecido que eu sabia que eu também podia oferecer algo de qualidade,
né? Então não era uma aposta, né? Porque para mim ser voluntário não significa fazer um trabalho mal feito. Significa somente que você está fazendo de vontade própria. Voluntário, minha própria vontade. Mas isso não tira a importância de ser um bom trabalho. Então, como já era algo conhecido, então, né, eu vou bater na porta do que eu conheço, né, que é trabalhar com jovens. Aí, quando eu ouvi as histórias, né, dos meninos, das Você meninas acordou dessa para o lugar época. onde você estava. Oi? Você acordou para o lugar onde Eu você acho, estava. na realidade, eu senti uma gratidão muito grande, assim, sabe? Eu me senti conectada de verdade daí, porque quando você não está só recebendo energia, é quando você também está oferecendo, né? Ah, tá. Aí eu Não, me porque eu senti pensei por parte. causa das histórias, você enxergou uma dimensão que você não estava enxergando através do que eles te relatavam. Ah, não, isso sim, também aconteceu, Chico. Aconteceu porque eles começaram a me mostrar que a decisão deles era muito mais difícil do que a que eu tomei lá atrás. Por mais que lá atrás eu tomei pressionada pelo meu pai, né, tipo, faça alguma coisa, era eu pegar um ônibus e eu tava na faculdade, né? Mas eles não, muitos deles não só, assim, a própria formação não levava, querendo ou não, eu estudei nos melhores colégios de Curitiba, então não era difícil tomar decisões de fazer faculdade, era difícil saber o que eu queria. Mas à medida que eu soubesse o que eu queria, eu poderia fazer qualquer coisa, né? E de uma estrutura muito confortável de vida. E aí eu percebi que aqui não era tão simples essa decisão. Primeiro que, assim, qualquer decisão, dependendo do curso, dependendo da vocação que a pessoa sentisse ter, ela teria que mudar a vida dela, né? E morar em cidades que às vezes não tem parente nenhum, não conhece nada, né? Teria que fazer uma formação extra ainda para passar no vestibular, para passar ainda naquela formação, teria que completar um pouquinho, porque aqui a gente só tem os dois colégios públicos, que não são ruins, são colégios bons, mas às vezes precisa de mais um complemento para conseguir passar nessas faculdades, né? E ainda assim, ah, tá bom, o que eu faço em São José? Ainda são 2 horas para ir, 2 horas para voltar todos os dias, né? Com, pelo menos hoje em dia, R$ 10 de passagem. Era um pouquinho menos antes, mas não é um preço tão barato. Eu me lembro quando eu fiz faculdade, eu pagava 75 centavos na passagem, Era né? ônibus urbano, Era né? ônibus urbano e era 20 minutos, né? Então, assim, eu comecei a perceber que as escolhas deles eram mais complexas das que eu tive que tomar. Os desafios eram Os maiores. desafios eram bem maiores e eu me coloquei no lugar de alguém de 17 anos que só morou nesse lugar lindo, com esse estilo de vida não violenta, por assim dizer, no sentido de assaltos, no sentido de atenção contínua, né? Porque na cidade a gente é tenso, né? A gente não anda apreciando, não anda cumprimentando, né? A gente anda de uma outra forma, a gente se adaptou a um outro estilo de vida, né? E eles teriam que fazer o caminho contrário, né? Eles teriam que aprender a ser assim para estar lá, né? Para, assim, relativamente estar nesse lugar. Então aquilo me afetou bastante, assim, sabe, Chico? Aquilo, eu falei, nossa, o que eu puder fazer por esses jovens, eu quero fazer, né? Como eu Sei. puder dar suporte para aqueles que queiram, porque nem todos querem Tem que isso. fazer falar só Isso para quem foi outro quer, aprendizado, assim, né? né? Alguns querem a vida mais do campo, alguns querem a vida com outros estilos e profissões mais autônomas. Então também, assim, eu comecei a respeitar os quereres e dar mais voz para esses quereres, porque lá atrás não é que meu pai não quis respeitar meu querer, mas ele queria uma resposta. O que que você vai fazer, né? Qual é a tua escolha, né? E foi um chute em administração, né? Então eu aprendi o valor da vocação, né? Porque eu acho que a gente tem que dá uma vazão assim o que a gente tem dentro, porque isso vai é uma das primeiras, eu falo isso para ele, sabe, Chico? É uma das primeiras escolhas importantes na nossa vida. E a forma como a gente toma escolhas importantes é a forma que a gente se escuta. Então, se nas escolhas importantes a gente não se escuta, o que que vai ser de nós? A gente sempre vai ser algo para satisfazer alguém, né? Então, se a gente não aprender a escutar, não aprender, ah, eu preciso de mais tempo. Eu considero 16 anos, às vezes, um risco enorme. Como é que a gente dá vazão a isso, né? Ô, Thalita, eu não sei, eu tenho tantas perguntas para fazer, eu já evitei algumas, né? Mas essa dos jovens eu acho que é importante. Talvez muitas pessoas que têm filhos nessa idade, ou mesmo jovens, tem jovens que escutam o nosso canal, eu fiquei surpreso, né? Você demorou um tempo para começar a se escutar, né? E como dar oportunidade para esses jovens se escutarem nessa idade? Eu acho que isso é, não sei, você já deve ter pensado Esse nisso, né? trabalho, a gente começou, a pandemia recolheu a gente, né? Porque aí, assim, o primeiro trabalho foi em 2017. Aí bati na porta, fui eu mesma
E comecei assim muito devagar, então com poucos encontros, a Mas você entender. já tinha uma na cabeça algum planejamento de como ia Já, ser? já. E quantas vezes isso mudou no meio do caminho? Exato, porque eu cheguei com a proposta o programa era Como Reconhecer Sua Vocação, né? Ah, esse era o Eu cheguei nome. super pronta, assim, É. né? Aí eu fui entendendo que tinha uma série de variáveis que iam entrar junto, né? É. Então, assim, nesse primeiro ano, assim, a gente trabalhou um pouco. No segundo ano, entrou mais gente para me ajudar, então eu formei uma equipe. E aí a Lucimara falou: olha, quem quer fazer trabalho com jovem, fala com a Thalita. Eu me senti tão importante para a comunidade, né? E aí eu me senti importante, assim, no sentido, assim, não importante de me achar, Sei, mas assim, seu tô trabalho sendo foi útil. reconhecida, É, tô né? sendo útil, assim, para a comunidade. Essa força do útil sem ser utilitário, né? Porque a gente também tem que cuidar um pouquinho da palavra útil. Às vezes a gente quer ser muito útil, mas útil para quê? Útil a serviço do quê? Porque a gente se compara com máquina muito fácil, Chico, assim, sabe? A gente se compara, constrói etapas. Quem tem etapa é máquina. Tem que entender, defasagem é máquina. A gente se transforma, a gente se molda, a gente volta, a gente vai, né? E a gente tem que cuidar muito. Eu cuido muito desse linguajar, que a gente pare de se comparar, né? Porque a gente não é, a gente é mais complexo, a gente é mais orgânico, né? E aí nisso cresceu, né? Em 2018 a gente foi para esse lugar, começou a crescer. E aí eu vi que a gente precisava organizar melhor na comunidade essas vagas de trabalho. Porque sempre era uma sofrência para o comerciante encontrar alguém e para a pessoa também encontrar trabalho, porque ficava meio casadinho as coisas, assim, e a comunidade crescendo, mais gente vindo morar. E eu percebia que as pessoas de fora sempre vêm mais qualificadas, o acesso à qualificação é muito mais simples, né? Então eu fui ficando com medo que a população local ficasse marginalizada. À margem, né? Marginalizada é ficar à margem, né? E aí eu criei o Vida nas Montanhas, que foi esse trabalho, foi uma grande, é um grande projeto de desenvolvimento humano, né? Então começa com as vagas, né? Mas assim, a proposta é a gente trabalha a vocação, trabalha também essa parte assim de realmente o que que é uma carreira, o que que eu preciso, né, para isso, para eu construir meu próprio caminho. Isso eram encontros extracurriculares que você tinha com os Exato, com meninos? os jovens, mas aí eu comecei a costurar com a comunidade. Comecei a fazer alguns encontros também na Ah, Biblioteca também. Solidária sobre isso, né? Porque a Com biblioteca os tem. possíveis empregadores, é isso? Não, com Não. pessoas que estavam procurando trabalho, Ah, né? tá. Com Com os adultos também, né? empregadores, Tá. aí eu tinha uma vantagem por já ter trabalhado com a parte administrativa, né? Então muitos já confiavam em mim pelo meu trabalho. E aí eu comecei a falar: olha, então eu vou começar a cuidar disso, né, de oferecer as vagas. Então quando você tiver a vaga, você me manda, né, que eu vou começar a triangular essa relação, né, pra E gente. tinha que tudo passar por você. Você Não, tinha que fazer esse filtro. não é obrigatório, né, Chico? Assim, hoje em dia mesmo, às vezes tem lá nos nossos Você Facebooks da conecta os dois lá cidade. sem muito saber quem É, eu não são. fico assim, tem que passar por mim, porque tem que nada, né? Assim, mas assim, É. eu convido, falo: olha, de preferência se puder, porque já tem, hoje assim, no, no, né, no, nos nossos canais, assim, do Vida nas Montanhas, hoje já tem mais dois auxiliares, Ah. né? Então ele foi crescendo. E as vagas, assim, aí é o que acontece. Hoje as pessoas esperam as vagas por ali, então eu sempre falo para eles: olha, passa por É um dentro que ajuda. classificado É de um São Francisco classificado, Xavier. é. A ideia não é só essa, né? A ideia é a gente desenvolver as pessoas. Aí eu tento trazer o que eu trabalho de desenvolvimento humano, né? Então eu tento trazer assim as ferramentas atualizadas de liderança, de estilos de gestão, né? Trazer assim as coisas que é difícil você ter acesso se você não está na área, né? Então assim os termos de hoje, sociocracia, né? Governança ativa, mas eu tento não usar esse termo. Claro, Eu é. trago as coisas que as habilidades que estão Você dentro traduz, né, disso. para eles aqui. Exato, traduzido, mas assim, para trazer o melhor possível. E aí em 2019 surgiu as Filhas da Mantiqueira, finalmente. Em 2019 Chegamos nas filhas. chegamos nas Filhas, assim, porque aí o que acontece? Esses dois projetos, eles já estavam assim, eu já estava dentro da comunidade agindo mais, né? Já estava mais inserida, mais dentro mesmo das coisas. E aí muita empreendedora pequena começou a me procurar, né? Mas acabou que eu já não tinha espaço na agenda só para isso. Eu já estava trabalhando daí com cultura empresarial, que eu pulei esse capítulo, mas assim, eu já estava trabalhando com cultura, com o coach, com a mentoria. Então por isso que lá, aquilo que você falava lá, né? Nossa, mas, Onde né? que dá tempo de fazer tudo? Oi? Como que dá tempo de fazer tudo? Não. Ah, dá tempo de fazer tudo fazendo um pouquinho de cada coisa, Ah. né? Não dá para fazer muito de uma coisa só, né? E eu percebi que eu sou esse tipo de pessoa. Eu gosto de fazer um pouquinho de cada coisa, né? Eu gosto
de estar atendendo a Variedade. pessoa no pequeno, cuidando de um projeto, cuidando de outro, sabe? Às vezes um vai pedir mais atenção, a gente vai mais. Às vezes o meu próprio corpo e eu mesmo preciso de um pouquinho mais atenção também, seguro um É. pouquinho. É desconstruir esse esquema. Há quantas horas por dia? Tem dias que eu trabalho mais do que 12 horas, tem dias que eu trabalho nada. Eu desviei do que você estava falando, não era o que você estava Da, falando. não, quando surgiu as cílias, né? É. Aí as cílias surgiu assim, eu tava na Núcleo Educato ali do Juliano. Você conhece o Núcleo Educato ali? Não. É, eu sei muito pouco, mas você pode resumir o que O é. Núcleo Educato, o Juliano, ele abriu ali pertinho do cemitério, né? Ele tem assim, ele trouxe muita peça cultural, ele traz muita apresentação assim muito bacana de teatro, de música, né? Dá aula de teatro para gurizada, e a gurizada adora, assim, né? Não só gurizada, adultos fazem, então assim. E a paixão que ele tem pelo teatro, né? O Juliano é um cara assim extraordinário, assim. E o Núcleo Educato ele trouxe com essa paixão pelo teatro, né? Essa paixão por essa expressão. E aí estava numa das apresentações lá à noite, né? Tava tendo, acho que era uma peça ou algo de música. Não me lembro certinho qual era o tema daquela noite. E aí foi mais uma empreendedora. Eu já não estava com a agenda muito assim para atender o pequenininho do pequenininho naquele momento, né? Que a agenda é super orgânica também, como a vida, né? E naquele momento eu não conseguia mais atender um pequeno. E aí ela me bateu na minha porta e falou: Thalita, estou montando meu negócio de doces, de geleias, eu soube que você é administradora, você pode me ajudar? E essa palavra sempre foi muito forte para mim, ainda mais desse jeito falando, né? Você quer abrir espaço de qualquer jeito. Só que eu falei, não dá mais para ser assim. E aí eu juro para ti, Chico, assim, eu silenciei, assim, sabe? E eu falei, cara, eu vou montar um grupo. Eu vou montar um grupo. A gente vai olhar para isso juntas e eu vou ver o que sai disso, né? E eu acho que assim, né? Eu nunca fui uma. Eu sempre admirei grupos de mulheres. Alguns não, porque eu achava uma pegada muito mercadológica só. Mas aqueles assim, linkados mais à natureza feminina, eu sempre achei um lugar muito bonito. Mas eu nunca achei que eu ia tocar um grupo desses. Você fala assim, ah, eu criei intencionalmente. Não foi. Não foi, não. É, Assim. mas então, mas como que ficou só de mulheres? Porque eram só mulheres que te A procuravam? grande maioria que me procuravam eram mulheres, e sim, sabe, Chico, não dá para a gente achar que tem uma igualdade ainda na nossa sociedade, porque não tem. Para a mulher a conta é mais difícil, a conta é mais complicada. E na nossa serra aqui em São Francisco, há muita mulher, né, empreendedora e carreira solo de vários sentidos, né? Então existe muito mais mulher do que homem, a gente brinca, né? Mas é verdade, né? Então assim, não é ao acaso que eu estou trabalhando só com mulheres, mas é como foco. Eu falo assim, eu nunca não deixo os homens assim de lado por outro objetivo que não seja simplesmente dar um foco ao que a gente precisa resgatar de feminino, assim, né? Porque o próprio a palavra empreendedora, assim, quando a gente pensa em empreendimento, ela já vem uma energia muito masculina muitas vezes, né? Pois A é, isso tomada que eu da ia te falar, decisão, da porque competição, de tudo, eu né? ia comparar com a sua atividade, que é uma atividade um pouco masculina e que mais masculina, né, pelas Sim, até a imponência às vezes que a gente tem que colocar, né? atitude, né? Exato. E aí você de repente está num momento que você resolveu cuidar do seu feminino e aí começou a aparecer lá fora, né? Será que não foi assim? Na Você realidade, nunca pensou nisso? não pensei, sabe? Até assim, quando a gente combinou de conversar, Chico, eu falei: poxa, deixa eu cavar mais fundo esse buraco, né? Deixa eu cavar mais fundo da onde pode ter. Teve uma possível semente, assim, que eu acho, mas não era consciente, que foi no Narayan, lá das meninas da Erika e da Lou, né? Quando elas foram plantar, elas foram montar o espaço e fizeram a primeira plantação de lavandas. Eu estava assim, recém-envolvida com a comunidade, recém começando a me envolver com as pessoas, e elas me convidaram. Aquilo já foi um lugar assim maravilhoso. Falei, nossa, eu fui convidada, né? E elas tinham convidado, assim, no dia anterior elas tinham convidado os homens para cavar a terra, preparar o terreno. Que é o que o homem faz mesmo, né? E a mulher Exato! bota a E semente. as mulheres a semente. E aquilo, nossa, ficou mais lindo ainda, assim, né? Na minha cabeça, né? No meu coração, aquilo foi lindo. E elas convidaram umas 20 e poucas mulheres, né? E aí eu senti de oferecer, né? Eu falei, bom, eu sou filósofa, né? Eu vou oferecer uma fogueira aqui falando do mito da caverna de Platão, né? Eu falei, vou oferecer, olha, eu ofereço Ninguém te isso. pediu, mas você já foi Ninguém, já oferecer. ofereci. Aí a Renata Sessa ofereceu yoga. Ah. Yoga formativo, que também é um yoga que ela desenvolveu junto com dois trabalhos dela.
E a Sônia, que é uma outra amiga nossa, a Sônia Bavita, ofereceu, que ela é consteladora e também trabalha meditações ativas, ofereceu uma meditação do coração. Então aquilo foi tão legal porque a gente acabou montando um evento tão lindo, assim, né? Que teve, sim, as lavandas sendo plantadas e teve essas atividades que de autocuidado que ocorreram, né? Então, assim, ou seja, a gente fez uma ação concreta juntas e teve isso. E a Vera que trabalha com alimentos, né? Vende produtos, assim, até com os produtores aqui. Ela cozinhou um almoço vegetariano maravilhoso, assim. Então, aquilo eu acho que teve uma potência tão grande que talvez meu coração guardou, né? Mas, assim, eu não mexi naquilo, eu vivenciei aquilo só. E aí, nesse ponto, assim, de ter vivenciado isso, talvez quando eu senti esse chamado, assim, eu tenha ligado uma coisa com a outra, né? Porque as cílias surgiram assim, foi muito rápido. Em julho a gente veio essa ideia e eu já conversei com uma primeira que eu encontrei ali, né? Que a gente já estava conversando. Falei, olha, tô pensando em fazer isso aqui. No outro dia eu liguei para o Marquinhos, sobre o prefeito, porque aí foi intuitivo, assim. Aí a partir dali foi muito intuitivo o que aconteceu, né? Eu falei, precisa de um espaço. Aí o espaço veio essa casa aqui, o casarão, né? Aí depois eu soube que a dona Bertina, que foi uma pessoa referência, exemplo aqui em São Francisco, ela conduzia trabalhos com mulheres, conduzia trabalhos muito significativos na comunidade. E ela utilizou já o espaço do Ah, é? casarão. Então o Nossa, então é casarão a vocação, já casarão, tinha essa gente. vocação desse tipo de trabalho também, né? Então o Marquinhos topou na hora, deixou a gente utilizar, né? Então eu falei, nossa, tem lugar. E aí eu falei, será que as mulheres vão querer mesmo? Mas espera aí, quantas filhas já estavam querendo nascer, bater na Então, casquinha do ovo lá? eu estava naquela época com pouca noção, estava só com aquelas que estavam me procurando, mas eu senti que tinha mais por trás, né? Mas já tinha nome, não tinha nada ainda. Nada, nada, não Não, tinha nada, era só assim. você, eu preciso organizar essas Preciso mulheres que organizar, estão, exato, que não são assim. grandes empreendedoras, são pequenas, né? Exato, e que mais elas querem viver? Porque, como eu te falei, a minha pegada mais importante para mim não era que a gente tratasse o empreendedorismo desse lugar assim externo só, né? Ah, então melhores técnicas, melhores coisas, porque nunca nem eu me identifiquei com isso. Eu falei, a gente tem que olhar para dentro, tem que olhar para Legal. fora, mas tem que olhar para dentro, tem que olhar quem a Maravilha. gente é. É. E aí eu estruturei o primeiro evento, foi totalmente intuitivo, assim, sabe? Assim, foi uma inspiração mesmo. Eu falei, a gente tem que olhar para dentro, tem que olhar para fora. Então vou trazer uma ferramenta para fora. Aí chamei a Elisângela, que estava comigo, já me ajudava no projeto com jovens. Ela, ai, que lindo, né? Aí quando eu vi o primeiro, que lindo, me deu coragem. Eu falei, então vai, né? Vamos Era isso que eu precisava no lindo, escutar, né? exato. Falei, vamos no lindo aí, né? Aí eu chamei ela, aí chamei mais uma, chamei outra, chamei a Elaine da Pitaca. Foi vindo algumas mulheres para ajudar a organizar. Aí o que que eu senti que tinha que ter? Eu falei, bom, vamos ter uma ferramenta externa. Aí, como administradora, eu vou oferecer, né? Tem que bancar esse lugar de convidar todo mundo. Uma ferramenta interna. Aí, Elisângela me ensinou técnicas para lidar com ansiedade. Aí me veio, puxa, precisa ter uma partilha. A gente aprende muito com a experiência do outro. Aí a Maria Regina trouxe a Vulcano, a parte daqueles materiais dela, porque era um negócio de um produto só. Eu achei legal essa ideia, né? De como a gente vende um produto só, né? Ter um negócio só de uma história. E aí também eu falei, bom, aí eu soube das histórias da Dona Albertina, né? Que ela tinha dança circular. Eu falei, em homenagem a ela, esse casarão, a gente vai terminar com uma dança circular, né? E aí eu pensei, bom, a gente precisa de um café no meio, né? A gente tá na roça, tem que ter um break de café. Aí no café eu falei, bom, tem as produtoras. Eu falei, será que elas não topam expor os produtos dela em troca de algo pro café? Foi assim, sabe? Que rápido. Nossa, foi tudo assim. Aí eu joguei o convite nos nossos Facebook da cidade. Eu falei, não sei se vai dar certo, mas eu vou jogar mesmo assim, né? Claro, eu acho que quando a gente se expõe, é sempre um lugar assim que, pelo menos para mim, não é um lugar confortável se expor, né? Não. Porque, por incrível que pareça, não É. é. Né? Porque você se põe num foco e eu sou daquelas assim, sabe como eu jogava queimada, né? Sabe aquele. Sei, com a Então, bola. queimada eu jogava e ficava metade do jogo na margem, deixando todo mundo se matar no meio ali, Ah, tá. né? Depois que eu entrava, né? Era porque eu olhava aquilo e falei, ah, não, eu não vou ficar me batendo aí no meio, não. Então eu nunca fui da que é o foco, né? Não ficava. Depois do meio do jogo eu entrava e reagia, né? Mas normalmente eu ficava mais no canto, me deixa aqui, se matem no meio, quem quer ser o herói da queimada, né? Que pega a bola lá quase caindo, né? Tinha os heróis da queimada. Eu não era dessa turma.
né? Então, tudo aquilo que eu sou hoje, é isso que eu te falo. Na realidade, assim, está surgindo de dentro aos poucos, né? À medida que a gente também dá conta, né? Tudo que surge na nossa vida, a gente vai entendendo. E aí foi isso, as filhas, quando a gente marcou aqui para dentro do casarão, né? Cabia 30 cadeiras. Eu falei, ah, Marquinhos, não sei se vem tudo isso, então tá ótimo, né? Dentro do casarão. Aí a gente fez do lado de fora, a gente fez assim a parte de cafés e no, no última, na última parte aqui do casarão a gente fez a exposição das mulheres. Mas assim, graças a Deus foi tudo muito organizado, assim, sabe? Assim, e aí quando eu mandei um Google Forms assim junto explicando para as mulheres, né, no Facebook da cidade, conversando com uma com outra, começou a vir as respostas. Aquilo me encheu de felicidade, assim, né? Porque o medo também quando você faz um evento. E eu É, já sei tive lá. eventos que não veio ninguém, assim. Eu já tinha essas frustrações, a gente Já tinha sabe como passado. é, né? Então eu fui sem expectativa. Essas frustrações são muito importantes na nossa jornada, porque elas ensinam a gente a diminuir a expectativa e mais soltar para o mundo. Se fizer sentido, vai ecoar, né? E aí acabou que, nossa, quando eu vi assim, o evento aconteceu 3 semanas depois, assim, lotado, lotado o casarão por dentro, assim, tudo assim cheio e uma energia muito boa, e as mulheres muito felizes, né? E tudo aconteceu muito bem, e os feedbacks, assim, né? Então foi lindo, assim. Aí em novembro, que é o Dia do Empreendedorismo Feminista, isso foi em agosto. Aí 3 meses depois, em novembro, a gente marcou um novo encontro. Isso foi em 2019. 2019. Aí a gente já fez lá naquele outro espaço que é um auditório maior aqui do casarão, né? Por quê? Porque já não tinha dado o primeiro ali dentro, já deu errado, né? Deu errado no bom Deu errado sentido, para né? melhor. Deu errado para melhor. Então a gente fez lá, mas mantendo a mesma estrutura, né? Tendo o café, tendo uma ferramenta interna, uma ferramenta externa e tendo esse espaço. E aí veio quase o dobro de mulheres, assim, sabe? Então a gente estava, nesse primeiro tinham vindo 40 e poucas, no outro a gente já estava com 70 e poucas. Então foi um evento muito legal mesmo, assim, sabe? E aí a gente fez tudo e aí eu falei, nossa, e para onde mais vai esse projeto? O que a gente faz com isso que está nascendo? Sabe, que nem filhos, não tem noção do que vai acontecer, né? Pois é, então esse eu tenho uma curiosidade, né? O que que 40 mulheres, né, que você falou, trocaram nesse tempo que vocês ficaram aqui? Quantas horas vocês ficaram? Começou. Não foi só papinho de, né? Não, não, Então, não. Foi tudo muito. Eu teve sou. uma Aí nesse dinâmica, né? ponto, desse ponto, assim, eu construí o evento assim. A primeira hora é a ferramenta externa, então normalmente com palestra. A segunda hora é uma prática na área de autocuidado, né? Depois tem esse break, que o break acontece muita coisa nessas conversas, nessa feirinha, né? E depois essa partilha de experiências. E aí nessa partilha a gente sempre faz exercícios práticos. Depois disso eu faço uma colheita, né, de tudo que aconteceu, as ferramentas, tudo, e mando para elas, né? Isso a gente fez até março do ano passado. Foi uma semana antes Fechar de tudo. fechar tudo. Mas e quantos encontros vocês Então fizeram? foram três, né? Foram três encontros, Três. um em agosto, um em novembro e outro em março. E teve algum virtual depois? Não. Então, aí em março do ano passado, o que eu fiz? Aí eu tinha começado a abrir as redes sociais das filhas, o Instagram, né? Das filhas da Mantiqueira, que até então, assim, a gente começou a chamar, mas foi meio na intuição, né? Filhas da Mantiqueira, assim, foi uma coisa que ele para mim me afetou no lugar da lenda, né? Da lenda que essas terras têm, né? Dessa Índia que está dentro das montanhas, né? Então, para mim, assim, de certa forma, eu sinto que a gente, de alguma forma, é protegida por essa grande mãe, assim, dessas terras, né? Então, assim, Tem alguma coisa ancestral aqui tem, pegando vocês? exato. Por isso que eu te falo, eu não me sinto mãe, não. Eu sinto que a gente é tudo Ah, você filha, também é filha, né? entendi. Você é a Exato, filha né? mais velha, de Filha mais repente. velha, pode ser. É. Da minha família eu Ah, sou, agora entendi, nossa. né? Da minha família eu sou. Mas então faz sentido. Mas esse lugar muito dessa natureza que protege todas essas mulheres, eu sinto essa proteção, né, em todas nós, assim. Então foi nesse lugar que a gente criou. Aí eu criei as redes sociais e tinha mostrado o plano do ano, quantos encontros, a gente ia ter encontros bem diferentes do que só essa proposta, né? Mas aí tudo se desfez como um bom castelo de areia, né? Nos planos do ano passado. E aí eu aprendi um pouco com a vida. Quando a gente não sabe o que fazer, a gente fica um pouquinho quieto, né? Então a gente solta um pouquinho. Então eu deixei a coisa meio em banho-maria, né? Fui deixando, conversando com as que ajudavam a organizar. Falei, ah, gente, não sei ainda, não sei o que fazer.
Não sei como é que a gente mantém isso vivo, né? Esse projeto. Não sabia mesmo por onde ir, né? Se ia totalmente para o virtual, se não ia, o que que fazia, né? E aí em dezembro, assim, novembro, na realidade, eu já comecei a ver, né? Comecei a ver assim que na realidade agora a gente poderia fortalecer em eixos, né? O eixo do autoconhecimento, esse eixo do empreendedorismo, esse eixo de partilhas, a gente poderia transformar tudo isso num formato nesse momento online. E a gente começou então no formato da feira de partilhas no WhatsApp, né? A gente começou a criar esse laço entre nós ali de novo dessa forma. Começamos a levar os encontros, né, de uma maneira assim para online por enquanto, né? Então a gente começou a trazer, mas só um encontro só falando de empreendedorismo, depois outro só falando do autoconhecimento. E aí para o empreendedorismo eu vi a importância assim de, eu acho que de todo o projeto, né, Chico, assim, porque a gente brincava, né? Ah, tem as filhas da mãe Antiqueira, né? E aí, não tem filhas de outras regiões, não? Aí isso me Peraí, veio. filha, mal começou isso aqui, você já tá querendo ter Não, filho em mas é que outros chegou lugares. pra mim. Aí que tá, né? Uau! A Essa mulherada é mulher muito pensa rápida. grande, viu? Não, então, não, eu, na realidade, assim, não foi meu pensamento. Me falaram pra fazer isso, assim, né? Foi uma mulher que vive em Niquelândia, lá na Então, área. mas como que ressoou no seu coração Eu isso? sou, eu Então. sou. Mas aí o que aconteceu? Daí eu falei, tá, mas pra um dia? Eu falei, vamos jogar aqui pra cima, né? Pra um dia ser isso, a gente precisa de uma metodologia. Né, de ser, né, de imprimir isso. E aí eu comecei a entender assim como é que a gente junta os ciclos da natureza, os nossos ciclos e os ciclos dos trabalhos, né? Como é que a gente costura essa história, né? E aí veio esse início de metodologia que é o nutrir, o transformar e o expandir, né? Então, como é que a gente se nutre? Como é que a gente nutre os nossos negócios só no que é essencial? Porque nem sempre dá para fazer tudo. Às vezes a gente tem que ir só para o essencial. Como é que a gente se nutre, né? A gente dá muito, né? Dá atenção, quem tem filho dá atenção para filho, dá atenção. A gente é muito demandada, mas como a gente se nutre? A gente sabe, não é só a alimentação. Que outras coisas nos nutrem de verdade, né? E para um negócio, o que que é essencial para ele mesmo, né? Às vezes a gente faz tanta coisa, né? E tantas coisas são só para atender uma necessidade externa, mas o que que é importante para algo girar? A gente precisa fazer tudo. Né? Então a gente está aprofundando essas camadas agora, né? Então do transformar, né? Esses pontos de mudança. Ou a gente muda, ou a vida às vezes vem corrompante. A gente também tem que aprender como a gente funciona nas mudanças, né? Eu consigo mudar de forma suave, ou para mim a mudança é sempre no drama, né? Tudo tem que destruir para reconstruir. Será que existem outras formas de mudar, né? Eu falo isso porque até no negócio, às vezes a pessoa espera ele falir. Ou espero ele estar tá muito ruim, já muito queimado, para não perceber que tem um ciclo natural de maturidade, que nesse ciclo que você se transforma. Então, o que é se transformar o negócio? O que é transformar as relações? Porque tudo aquilo que a gente aplica no negócio é o que a gente está aplicando na nossa própria vida. Então, se as relações no trabalho são tóxicas, como é que são essas relações, em geral, né? Dá uma olhada como é que é as relações, como é que a gente projeta fora as relações. Uma coisa que eu sempre vi em empresa maior, aí trabalhando com cultura, sabe, Chico? Às vezes, assim, os idealizadores, eles criam um contexto legal, mas o que a pessoa carrega de si, do seu contexto, estraga o ambiente de um jeito, né, que fica tóxico, né? É as nossas relações que são o detalhe. Então, por isso, essas transformações, a gente conversar mais disso, dessas transformações internas também, né? E na área do expandir, eu acho que a gente carrega uma visão muito industrial, né? Que tem para expandir eu tenho que escalar. Não necessariamente. Expandir você pode ter o seu próprio tamanho, né? A gente pode expandir no sentido de afirmar um conceito em profundidade. Expandir não é só para cá, expandir também é para baixo, é para dentro, né? Sabe como que eu estou sentindo essas necessidades de expandir, né? Sabe como eu estou imaginando que é possível? É capacitando outras pessoas a fazer o que eu faço, Exato. né? Porque eu vou ter o prazer de ver isso feito em outros lugares por outras pessoas, mas é a mesma coisa. Se que para mim é muito importante, eu sei que vai ser importante em outros lugares também. É sair um pouquinho desse, porque aí é essa energia que a gente fala de conseguir realmente assim gerar entre nós um lugar mais colaborativo, mais humano mesmo, assim, né?
Porque a gente não vai impedir o outro de fazer o seu próprio sonho, como a gente não foi impedido também. Então, por que não ajudar? Uhum. O que eu estou perdendo? O que eu estou ganhando de fato com isso? Né? Essa relação de perda e ganho. Pois é, mas existe, né? Para mim, pelo menos, existe um ganho muito grande. Exato. Quando a outra pessoa diz, eu quero saber o que você sabe, me ensina. Isso, para mim, é maravilhoso. E aí a gente olha as marcas na história, né, Chico? Olha lá o Renascimento, olha esses grandes, né? Eles são grandes porque teve alguém que ensinou. Eles não compraram esse ensinamento. Teve alguém que ensinou. Teve alguém que os vocacionou, né? E eu acho que esse valor de ensinar o que a gente sabe, não ter, eu não posso ensinar porque senão vai competir, não posso falar porque isso senão... Isso mim chama-se burrice. A mediocridade humana, né? Aí é onde a gente, assim, aí é onde a gente tem os problemas do nosso mundo atual, na indiferença e na mediocridade. Né? E quando a gente aprende que partilhar, porque a natureza é econômica. Você não vê a natureza com receio de não ter. Né? Sim, a natureza, ela tem porque ela dá. Exato. Né? E ela tem tanto porque ela dá tanto. Né? Ela está constantemente fornecendo e ela não duvida que ela vai ter. Esse é o grande lance, a gente não duvida que vai ter. Quem dá, não duvida que vai ter. Né? Mas aquele que não dá, duvida da sua capacidade de ter. No fundo é isso, assim, você duvida da sua capacidade de ter, por isso que você tem medo de dar, medo de ajudar, medo de apoiar. E a gente se torna grande quando o outro se torna grande, né? Esse é o princípio de uma liderança mais consciente, né? E isso a gente trabalha nas Filhas da Mantiqueira, sim. E tirando essas arestas da competitividade, essas arestas, que também é um princípio muito mais masculino que feminino, uhum. né? E que a mulher incorporou uma competitividade que a descaracterizou. Por isso que quando a gente fala, vai fazer um trabalho com o feminino, por quê? Porque a mulher, ela perdeu certos elementos essenciais que dão vida, que nutrem. E aqui a sociedade nutrem. Machista não fez questão de mudar. Deixa Exato. As mulheres se digladiarem lá, porque nós seremos mais fortes se elas estiverem desunidas, né? Com certeza. Você sabe que eu pratico artes marciais. E uma coisa que eu aprendi com um dos meus mestres de artes marciais, que ele falava, olha, tinha competições, até você aprender, ter uma graduação, que a mulher não podia competir porque a gente era muito mais violenta. Violenta. Opa! Muito mais violenta novo. Que o homem, exato. E às vezes olha assim, por quê? Porque a mulher, ela tá fora do seu verdadeiro lugar quando ela tá nesse lugar. Tá. Então ela vai ele no já instinto. Está revoltada, então ela. Ela tá vai no instinto muito mais. Raiva, né? Exato. Ela tem menos princípios até, às vezes, que o homem nesse sentido. Depois que ela, obviamente, gradua e tal, você ganha autocontrole, agora, entendi, né? Tá. Mas ela é muito mais violenta. Né? Entendi, eu fiz confusão. Mas não, imagina, isso assim... Não é isso que eu sinto das mulheres, entendeu? Agora, sim. Assim, nesse estágio da nossa evolução, da humanidade, a mulher seria mais violenta nas artes marciais, porque ela está reprimida, né? Exato. É. E a busca, assim, desse lugar, assim, de resgate do feminino, né, no propósito das Filhas da Mantiqueira, não é uma busca que contrapõe o homem, mas que encontra o seu lugar, é diferente, assim, né? Que encontra essa natureza do feminino, que o homem também participa. Como a mulher, assim, em alguns momentos tem que usar o princípio masculino para ser ativa e tomar uma decisão forte. Uhum. O problema é quando a gente só fica nesse lugar. Claro. E perde a potência da natureza geradora do feminino, perde a potência nutridora. Por isso que a gente fala desse nutrir. Tá. É tão importante para a mulher resgatar esse princípio que já está nela, naturalmente. É dela, né? Não é forçado, né? O útero, ele cria a vida, né? Uhum. Cria, tem essa força da natureza no feminino tão forte. Assim como o homem tem uma força de decisão, né? Que muitas vezes a gente titubeia mais, então, é mais que a gente não está na hora de que a gente começar a falar, o masculino tem essa coisa da decisão, o feminino tem a coisa de nutrir, porque um homem pode nutrir. Pode. E uma mulher também pode decidir. Na né? realidade, não é separado. Não é separado, né? Então, a gente tem essas necessidades. Lembrar, né? E a gente aprender a usar isso é a sabedoria, né? Quando a gente aprende a usar essas energias que estão em nós, a gente fala feminino e masculino, mas é mais assim, passivo e ativo, são receptivo e mais ativo, assim, a gente cuida um pouquinho dessas nomenclaturas, mas essa confusão que a gente faz é porque a gente não se conhece, Chico, no fundo. Então, a gente se define demais, né? E não, o ser humano tem tudo, né? Vai se conhecendo. Tem momentos que eu preciso ser mais forte, né? Tem momentos que eu preciso ser mais nutridora, mais acolhedora, uhum. né? E aí a gente ter essa habilidade interna de estar, né, reconhecendo o momento, o que a gente precisa fazer. E você sabe que isso eu aprendi com a natureza, Chico.
Eu olhando essa natureza aqui, nossa, assim, né? Aqui no casarão tá muito, né, mais arrumadinho. Mas quando a gente anda no mato mesmo, o mato não é arrumadinho. O mato tem galho Não é caindo arrumadinho, mas morto. existe uma ordem lá dentro. Exatamente, não é a nossa Não é a ordem. nossa ordem. Não é a nossa ordem, é uma ordem da natureza, assim, né? Mas esse princípio de vida e morte junto, né? Se você olha, tem um galho Sim. ali que está apodrecendo e E está que dá morte nutrindo. gera outra vida, né? Não acaba. Exato, então não é tudo tão quadrado como a gente tenta se enquadrar o tempo inteiro. Ah, tem que ser assim. A gente faz da nossa vida externa. Esse é o problema do ser humano com a natureza. Ele não se sente parte. Ele se sente um ser à parte. Ele se sente dono muitas vezes, né? A gente olha essa mãe terra, essa pele da mãe terra. O que que a gente faz com essa pele dela, né? Fura, perfura, põe concreto e não aprende. Todo dia a gente pode aprender, né, Chico? Isso eu começo os encontros das filhas da mantiqueira sempre relacionando com algo que a gente esteja vivendo. Né, o ciclo, que nem a gente fez um encontro de autoconhecimento a semana passada, online. E o encontro foi sobre as nossas memórias. Por que as nossas memórias? Porque a gente estava falando do outono. A gente estava falando desse ciclo da natureza, que se a gente for se relacionar com o ser humano, é o nosso ciclo da maioridade, assim, né? É um ciclo onde a gente começa a olhar a nossa vida e começa a se preparar para uma outra condição. O inverno, né? É o inverno. Esse lugar assim da aparente não existência, né, para quem acredita em reencarnação ou vida após a morte, de qualquer forma, né, de acordo com a crença de cada um. Mas a gente tem nesse no outono uma preparação disso. E num dia a gente vive isso. A gente tem o fim da tarde. O fim da tarde é o momento onde a gente recolhe as experiências do dia. Mas o que que a gente faz? A gente acorda tão automático, tão correndo, que o nosso outono e inverno diários, muitas vezes a gente menospreza os fins. A gente adora os começos, tem essa energia do começo. Eu falei isso no primeiro encontro das Filhas da Mantiqueira. Eu falei, olha, é lindo isso, mas eu quero ver daqui a 10 encontros. Eu quero ver daqui a 15 encontros. Se a gente vai conseguir sustentar isso, né? Por mais bonito que seja, para mim a continuidade tem esse valor do tempo, assim, do que é verdadeiro. O que é verdadeiro tem uma relação com o tempo maior, né? Não é uma coisa assim tão instantânea como a gente está acostumado. A gente adora o novo, adora a novidade. Mas não dá valor às coisas que permanecem com o tempo, né? Essas verdades da vida que estão no tempo, né? Essas marcas da vida no tempo. E é isso que a gente tenta, então, assim, gerar essa outra relação com a vida, né? Porque, ah, eu quero ter uma relação melhor com o tempo, né? Eu quero ter mais tempo. Você me pergunta, para quê? Tem que se perguntar, para que eu quero mais tempo? Se for para assistir Netflix, se for para não fazer nada, ok, mas assume, é para isso. Né? Para que eu quero tempo? Para que eu quero mudar de vida? Para que eu quero morar na roça? Para que eu quero conhecer tal coisa? Porque a gente vê na natureza, ela tem certeza do que está fazendo. É a gente que está confuso. Mas na nossa volta há muita certeza e há muito ensinamento, né, Chico? Se a gente aprende a ir dormir assim com essa dignidade do fim de um dia. Né, assim, sabe, de se preparar para dormir todo dia, talvez a gente tenha menos dificuldade com o fim da nossa vida, assim, né? E assim com cada estação, né? Com cada momento da vida, porque ela ensina todo dia, mas a gente deixa para viver em momentos já extremos. A gente não aprende o valor disso. E não aprende que a gente pode reviver as estações todos os dias. A gente pode estar num ciclo mais velho, mas lembrar da alegria de ser jovem, todo dia, no nascer de um dia. Todo dia, no, no, todo, toda a primavera. Mas a gente não usa isso a nosso favor, né? Então é nesse sentido que a gente tem construído os trabalhos. Então tem essa metodologia que a gente está formando agora, né? Tem esses eixos de cada encontro que é para ser mais profundo. E claro, aí ficou ambicioso no bom sentido, Chico. Mas assim, ambicioso mais devagar, as Filhas da Mantiqueira. A ideia é que a gente vá conectando as mulheres dessas montanhas, né? Da Mantiqueira, assim, as mulheres que vivem nessas montanhas e que para elas essa vida também, né, não é sem significado, né, no sentido assim, quer aprender cada vez mais a se relacionar consigo, com a natureza e com os seus negócios nessa proposta, né? É nisso que a gente se une, né? Então assim, não ser indiferente a isso, assim, né? A gente vai buscando formas de se apoiar, formas de aprender juntas e de compartilhar o que cada uma tem aprendido com isso, né? O que é viver na roça? O que é viver com a natureza? O que é viver nessas montanhas? As dificuldades que isso traz, porque
Né, eu deixei bem claro desde o início, não é só louros que tem esse caminho, né, tem muito espinho. Como diria Brené Brown, a vida, quando a gente está no palco da vida de verdade, é sangue, suor e lágrimas, né? Então tem um pouquinho de cada coisa, né? A gente tem um pouquinho de medo, mas porque a gente roça muito no real quando vem a dor, né? A dor, ela traz tem um ponto de realidade, é que a gente tem medo dela e escuta pouco o que ela nos diz, né? Aí tem que ser uma dor muito grande para a gente parar. E às vezes assim, a pequena já está, ou está sinalizando algo novo, ou ela está sinalizando algo que a gente tem que olhar com mais atenção, a gente tem medo de sentir certas coisas, né? Por isso que a gente valoriza a felicidade, valoriza só os dias bons, porque a gente não sabe o que fazer com os dias ruins, né? Mas aí a gente tem que começar com as pequenas coisas, começar a dormir melhor, a valorizar o inverno. O que que eu tô nesse desprendimento, né? A gente estava falando das memórias, e olha como a natureza se despede. Como uma folha se despede da existência dela, né? Banhada de sol. Ela passou a vida inteira buscando a sua referência, né? Buscando o seu lugar. E aí ela cai como se fosse uma dança, né? Totalmente dourada por ele, assim. É bonita essa relação com a vida, né? E aí qual é a nossa relação com a vida, né? Com os nossos momentos de fins, de início, com os nossos momentos de transformação. Então é nessa pegada. E aí as Cílias da Mantiqueira a gente quer, preza que cada vez mais seja uma mulher conectando a outra. É óbvio que pode chegar de outras formas, né? Pode chegar mandando uma mensagem, pode chegar pelo direct, pode chegar de outras formas, mas que cada vez mais seja assim um movimento também orgânico, um movimento tranquilo, e que a gente vá dando sustentação, né? Mas quem sabe a gente não descubra quantas coisas juntas, né? Nessas partilhas aqui da Mantiqueira. Então, essa é a ideia. Talita, eu acho que você tinha concluído já, né? Tinha sim. Então, porque essa conversa eu acho que ela pode ir muito longe, mas eu acho que a gente pode Sim. fazer ela em outras etapas, se a gente sentir, né? E então eu queria que você me falasse como que a gente se encontrou, o que é isso que você espera que eu faça, né? Participe aí do Filhas da Mantiqueira. Eu olhei assim, primeiro aquilo que eu te falei, né, Chico? A Maria Regina, né, que também apoia o projeto, tem hoje uma equipe que coordena junto comigo, né? Já não tô mais assim, só no lugar assim de filha mais velha. Tem algumas que carinhosamente chamei de guardiãs, né? Porque eu ouvi isso até no encontro. Uma pessoa trouxe no encontro esse livro que ela tinha lido, uma pesquisadora, né? E ela falou assim que esse autor, ele dizia que todo mundo que vem morar na Mantiqueira escuta um chamado de guardião. E aquilo eu achei muito bonito, assim. Eu falei, vou me apropriar no bom sentido disso, né? Então, eu chamo elas, assim, essas que estão cuidando do projeto junto comigo, né? De guardiãs, né? Eu falei, mas guardiãs do grupo em si, né? De que a gente tenha bons princípios, tenha uma boa convivência, a gente busque realmente aprofundar essas camadas que estão fazendo sentido. E aí nisso a Maria Regina, né, que é uma dessas que apoia, ela te fala, nossa, eu vou falar com o Chico, os vídeos dele têm muita alma, tem muito significado, né, muita coisa bonita. E eu já tinha visto alguns vídeos teus, né, eu já achava bonito o teu trabalho, mas eu nunca imaginava que você ia fazer esse nosso lugar juntos, assim, né. Mas o que eu espero, eu acho assim que tem muitas pessoas que escutam o seu canal que tenham talvez tenham essa mesma relação que a gente tem, compartilham desses sentimentos, desses pensamentos, né? Querem estar junto, né? Então fica, eu acho que assim, para mim, o que vem muito forte, Chico, é um convite, né? Para aqueles que ressoaram de alguma forma ao que a gente tem proposto, né? E mesmo os homens, os filhos, a gente quer de alguma forma enlaçar com os filhos da Mantiqueira. Todos nós somos filhos e filhas, né? Então, sim, a gente tem ideia de a gente ir gerando trabalhos em conjunto, né? Legal. Mas a gente precisa ver quem vem, né? Como foi o primeiro encontro, né? A gente vai fazer disso, eu acho que como tem sido criado a Filha da Mantiqueira, sempre com muita consciência, com muita responsabilidade, passo que a gente vai dando conta, mas uma coisa que eu observei é que tem muita gente que pensa muito parecido e quer Legal. estar junto, quer partilhar. Então, o que eu espero disso é isso, que as pessoas que se sintam à vontade, se sintam que ressoam no coração, se aproximem e a gente vê o Legal. que faz junto, né? Legal. Na verdade, eu tinha perguntado o que você espera da minha participação aqui com vocês, mas tudo bem.
A sua. Não, mas é que. Você é um filho da Mantiqueira que a Sim. gente quer junto, É. né? Mas eu queria falar que a gente já filmou, né? Uma primeira. Ah, Fizemos. entendi, Chico. Não, mas tudo bem, a resposta. Sei, a gente ia ter que falar disso mesmo, para que serve esse vídeo, né? Tá. Já fizemos ali com o Lavandário, que é a Lô e a Érica, né? E aí vamos mostrar outros trabalhos que são os trabalhos Sim. das mulheres, que são as filhas, né? É isso. Exatamente, exatamente. É uma maneira de divulgar e Exato. sensibilizar as pessoas e fazer chegar esse movimento, vamos dizer. É um movimento de mulheres assim que estão empreendendo de uma forma mais com alma, negócios com alma, no bom sentido, né? Assim, com mais não desconectando mais o empreendimento da sua vida, não desconectando mais assim que a gente pode ter partilhas com negócios comuns, a gente pode se apoiar mais. Então, e isso sim é um ponto muito importante que o Chico trouxe, essa oportunidade de a gente mostrar algumas faces. Que eu Legal. acho que é importante a gente mostrar que sim, né? Não é só uma teoria. Já tem Legal. muita prática, muita mulher que vive esses princípios e que justifica a existência das Filhas da Mantiqueira. Tem muita filha da Mantiqueira construindo trabalhos muito bonitos que. Aí eu quero até te agradecer mesmo de você dar essa oportunidade mesmo de dar essa vazão, de dar essa expressão, né, através do canal, Né, né? mas na verdade eu também tenho que agradecer, porque vocês também estão me abrindo portas. E isso, vocês terem chegado até mim, eu ter dito sim, é porque eu estou respondendo a um anseio meu também. Eu também estou percebendo que o que vocês estão, a importância do que vocês estão fazendo, né? E assim, é uma oportunidade de eu dar através voz para vocês através do canal, mas também é uma coisa que eu acredito, né? Então, é um alimentando o outro, né? E aí eu ia falar, eu pensei uma coisa agora que me ocorreu, que assim, que eu não acredito muito nessa coisa da organização política que a gente está vivendo na humanidade, né? Essas coisas de democracia e não sei mais que nomes que dão. E eu acredito muito nessas pequenas iniciativas, né? De as pessoas se organizam em torno das suas necessidades e anseios. E agem em função disso, né? E não se excluindo, mas incluindo quando for o momento e trabalhando separado quando não for, né? E quando existe respeito a si mesmo e à natureza, eu acho que o resultado só pode ser fadado a ser ótimo, né? É assim que eu percebo o que está acontecendo nesse momento com a gente. Então, está sendo um prazer trabalhar com vocês. E eu só Nossa. espero que vocês incluam mais homens. Sim, a gente falou que você é o primeiro filho da Mantiqueira, assim, que a gente quer entusiasmar, assim, com esse nome, sabe? Porque é isso, assim, os filhos da Mantiqueira, né? Todos nós, assim, né? Todos nós somos guardiões dessas terras, assim. E tem essa sensibilidade, ninguém, eu acredito, ninguém é muito absolutista, mas eu acredito que muitas pessoas que estão aqui estão por outros valores, estão por outras buscas, estão por outras conexões consigo mesmo e com o outro, com a natureza. Isso com certeza. Aí foi a Maria Regina mesmo que colocou, né? Ela falou, nossa, o Chico é o primeiro filho da Mantiqueira, assim, que a gente nomeia ele assim. Porque a gente tem esse lugar, porque é isso, é um homem que também tem a sua natureza feminina e masculina junto, né? Assim como a É um empreendedora homem que também aceita o seu lado aceita, feminino e exato. inclui Exatamente, Chico, exatamente. Porque esse é o futuro, a gente parar de excluir, parar de diferenciar, parar de sobrepor. Eu acho que o que a gente está cansado como ser humano é dessa competição que nos desiguala e nos diferencia tanto. Diferencia em credos, em raças, Vamos trabalhar em em torno humanidade, daquilo que a né? gente tem em comum, né? Exato. O que que a gente pode se unir? Que contornos a gente pode dar diferentes assim para a vida, né? A gente não quer mais simplesmente vestir uma camisa de um trabalho por sobrevivência, né? Sobreviver até quando? Né? Quando que a gente vai viver mesmo, Usufruir dessa né? Usufruir maravilha. da vida, né? E seja a vida que cada um escolher para si, mas que verdade está carregando, né? Quanto você se escuta, né? Então, assim, eu tenho que sobrepor minha opinião fora porque nem eu acredito nela dentro. Sim, Eu tenho que quando me você não sobre. acredita, aí você vai querer Exato. É aí onde você propagandear. compete, é aí onde você tá. Quanto menos a gente se conhece, mais fora a gente tem problemas, assim. Então, o grande, né, a grande solução do mundo ainda está dentro. Ainda está em começar aqui.
Não adianta ir para fora. Enquanto aqui não tiver mais se autoconhecendo, mais reconhecendo o que a gente leva de sombra e de luz de nós mesmos, assim, mais reconhecendo a nossa capacidade de se unir ao outro, né? O amor não é uma força que a gente pede, é uma força que a gente dá, né? Ela é uma força que ela tem um outro movimento, né? E aí é onde a gente vai. Tá bom, vamos acabar aqui. Vamos, senão a gente vai Tá até ótimo, amanhã. Thalita, nossa, foi muito legal. Nossa Senhora, eu nem pensei, eu não sabia. Graças a Deus que eu não sabia o que a gente ia fazer. Eu também não, Chico. Eu usei e tá lá, ó. E Ficou foi lá. muito bom, foi muito bom. Que bom, Eu Chico. Eu tenho também fiquei certeza muito que muitas contente. pessoas vão aproveitar isso aí. Ah, tomara, Chico. Ficou, não, eu não tenho dúvida nenhuma. Não, e eu tava nervosa. Eu falei, o que que eu faço, né? Aí não fazia Você estava sentido. nervosa? Não fazia Não. sentido. Nossa, Chico, mal dormi hoje. Ah, Thalita. Eu tava. Não, Que mas aí quando a isso? gente fala, e foi no sentido assim, eu falei, entrega. Falei, Quando entrega. começa, você esquece, não Quando esquece? começa, a gente É. esquece. Porque antes eu não tava esquecendo, não. Não tava esquecendo. Ah, Thalita, que Ai, isso, Chico. gente? Não, mas eu acho que é. Mas essa natureza aqui fala muito também, né? Também a gente se inspira nela, né?